ligaste aqui o telefone e o que fizeste estava ao outro lado. É? Ó filho, diz lá. É? Obrigado. Que este gajo só tem mesmo é apelo, mais nada. Só tem bigode. Minha filha. Com o consentimento do teu marido. Obrigada. Agora só faltava dizer. Impulso só não protege um grande amor. Era assim, não era? Ai, sou pronto. É? É, tu é que só é treta. Olá, o Miguel. Queres ver o teu e ao Vitinho, por causa do Shelly. Miguel, Vitinho. Se verem a plantinha no vinho, ela vai mudando de cor. É verdade. Onde é que está o Miguel? Onde é que está o Miguel? Está ocupado.